E aí, turma, tudo bem com vocês? Domingo 25 de abril de 2021, fazendo esse registro aqui para vocês da cidade. Aqui exatamente essa linha férrea que vai até a Luz, Brás, que recebe todos os trens que vêm de Calmon Viana, Estação Estudante, Baianazes, aqui em loco para vocês. E aqui a Radial Leste, turma. Seja bem-vindo, vocês de outros cantos do país. Está aí para vocês a Radial Leste, domingo ensolarado na cidade. Um grande abraço.